um. Calma, esse é o primeiro episódio. Exato. Porque o próximo vai ser nacional. E se Deus quiser, o terceiro lá no Catar Mundial. É isso. Pra vocês. Vamos, se inscreve no canal, bora. Fala, meus consagrados! Mais um vídeo pra vocês. Eu sempre falo mais um vídeo pra vocês. Tá errado, porque sempre é mais um vídeo pra vocês. Verdade. E tamo aqui ansioso porque amanhã tem a final do brasileiro do Neymar Junior 5. Amanhã é a nossa chance de ir pro Qatar. Japa, qual é o sentimento? Mano, eu nem sei o que falar. É meio que um misto, sabe? Tipo, de ansiedade, adrenalina. Mano, meu coração tá a mil só de pensar. Pra quem não sabe, a final do brasileiro vai ser lá no Instituto Neymar, na Praia Grande. Serão apenas 3 times. Nós, representantes de Campinas, né, que ganhamos a etapa de lá regional. Exato. Vai ter os campeões de Belo Horizonte e os campeões de Recife. Exato. Por causa da pandemia, eles diminuíram o número de estados, né? Tanto Exato. Que em 2018, quando a gente participou do brasileiro, eram mais de 10, né? Mais de 10 estados. Então, é o seguinte, você joga o regional pela sua cidade. Dessa vez, eles abriram 3 cidades, foi Campinas, Recife e BH. E aí, os melhores times que ganham o regional, que foi onde vocês viram que a gente ganhou do Jing Street lá em Campinas, vai disputar o brasileiro amanhã. Então, são 3 estados. Exato. E também até porque eles diminuíram também, porque por causa do tempo, né? Exato. Porque como o Neymar já tá de férias, eles têm que pegar essas férias do Neymar pra fazer esse evento no Mundial, né? Porque sempre o campeão do Mundial joga contra o time do Neymar. Exato. Então, como o Neymar já tá de férias, acabou já a temporada lá na França, mano, quem for campeão já viaja agora no final de maio. Exato. No Qatar. E esse ano é diferente, né? Porque o Mundial sempre foi no Instituto Neymar, só que esse ano o Mundial vai ser lá no Qatar. Então a gente já tá sonhando muito com esse título e viajar e gravar pra vocês de lá do Qatar e, se Deus quiser, ser campeão mundial. E se a gente conseguir esse feito de ir pro Mundial, Japa, nós dois seremos os primeiros brasileiros a conseguir de voltar a jogar o Mundial pelo Brasil. Você é louco, e é uma honra muito grande você, pô, representar o Brasil, a nossa seleção, num Mundial. E pra quem não sabe... Quem não conhece o formato, né? Exato, quem não conhece explicar, o formato, né? Serão apenas 3 times, eles não querem fazer apenas 2 jogos, apenas vai lá, joga 2 jogos e vai embora. Eles vão fazer um formato de ida e volta. Pegar, por exemplo, Recife, depois pegar BH, depois pegar Recife de novo, depois BH de novo, e eles também se enfrentam 2 vezes. E aí, pontos corridos, os 2 melhores farão uma final. Então a gente pode enfrentar, sei lá, BH ou Recife 3 vezes sem chegar na final. Exato. A gente pode perder, tipo, um jogo, 2 jogos, mas mesmo assim, se ganhar os outros 2, exato, tá lá na final. O importante é a gente tá na final. Exato. Né? Então, e aí, quem ganhar a final vai representar o Brasil no Mundial do Qatar, e se Deus quiser, o canal Consagrados estará lá. A gente tá muito ansioso, os meninos também do nosso time estão muito ansiosos. Então, se Deus quiser, amanhã torça muito pra gente, vai dar tudo certo. Torce muito, e a gente tá ansioso também porque, como o Lu falou, pelos moleques do nosso time, a gente, graças a Deus, a gente teve a oportunidade já de sair do Brasil, né, de ver algumas experiências, pô, muito boas, que às vezes futebol, nem é, né, nos próprios que nem eu acredito, né? Graças a vocês também, principalmente. Então, pô, a gente é muito feliz por tudo que vocês proporcionam pra gente. Exato. E os nossos jogadores, né, o Igor, o Romarinho, o Melequinha, meu, pô, coitados, né? Os caras acho que nunca saíram do Brasil. Nunca saíram do Brasil. E eles estão, pô, super ansiosos de ter essa oportunidade de sair do Brasil e, cê é louco, jogar com os amigos. E ainda então, mais representar o Brasil, que a gente já teve essa sensação que é muito louco, né? Eles merecem muito. Então, mano, torço pela gente. Vocês vão acompanhar tudo agora nesse vídeo. Exato. E, mano, tenho certeza que, se Deus quiser, a gente vai sair vitoriosos. Vamos ganhar. Porque, mano, a gente quer muito e eu tenho certeza que Deus tá com nós. É isso. E pra vocês que ficam perguntando, Lu, mas, Japa, por que vocês mudaram de time? Cadê vocês o Nico? Não estão com o time de 2018? Cadê o Luquinhas? É o seguinte. Cadê o Kelvin? Kelvin tá jogando futsal profissional lá no parque. Kelvin, tamo junto, meu irmão. Caraca, muita sorte bola pra você. Mano, Luquinhas Nishioka está nos Estados Unidos. Jogando, estudando, já faz um outro tempo que ele tá lá. Craque, George outro irmão Japa. Nosso, então eles estão um tempo tão juntos. E o Nico machucou o joelho. Mano, infelizmente a patela dele saiu do lugar. Ele tá sem andar praticamente, ele não consegue subir a escada, ele já falou pra gente. Exato. E a gente queria colocar ele como reserva. Só como eu também tô machucado, não dá pra... Só tem um banco só. Exato. E eu vou estar no banco. Não tem como ficar os dois no banco e, sabe, a gente joga com 4. E eu, graças a Deus, tô me recuperando. Se precisar, pô, conseguindo sacrifício, mas ainda tenho recuperação de mais 1 mês e meio pra poder estar 100%. É verdade, que eu vejo nos comentários, mas porque eu já falei jogo. Exato. Eu falei ela pelo vídeo, vocês não assistiram? É, ela assistiu. Eu tô machucado, vou estar de técnico, mas eu confio no nosso time. Exato. E se precisar, acontecer alguma coisa, eu sei
eu tô preparado. Então, mas, mano, espero que não. E também o teu Diego Freestyle, como vocês sabem que ele também era do nosso time, mas ele tava com o time do Ginga esse ano. Vocês acharam a final, né? Que jogaram lá em Campinas. Exato. Então, mas o nosso time de 2018 estará sempre marcado na história, sempre no coração. A gente marcou história no Neymar Juniors 5 e certeza. A gente vai representando todos eles. Demorou? Então vamos parar de enrolar que a partir de agora vocês já vão cair no dia de amanhã no brasileiro do Neymar Juniors 5. É isso. Primeiro inscreve jogo no canal, deixa o like, tamo junto e é nóis. De colete azul consagrados, de colete branco, o Street Fighter. Eles já se enfrentaram outros campeonatos. E agora terão dois confrontos nessa categoria. Vamos que vamos. Decidindo quem começa com a bola, o árbitro é Marcelo. 4, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1,
o Euro 7 de Recife. A metade do time de Fortaleza vai representando Recife pela sua etapa. E olha lá, a bola do Consagrados, muito no campo, a bola sai pela lateral. Muitas etapas para chegar até o momento. E vem o Consagrados, buscando o caminho na paciência. O relógio contra a equipe do Street Fighter. Quatro jogadores bem encaixados lutando a competição mundial pela Red Bull Interfield. Nos acompanhe e siga os passos que vai representar o Brasil. Consagrados com a bola, muita emoção até o final. 1 a 0 essa primeira partida. O gol fácil, um gol. Vai bater daí. Vamos que vamos, tá acabadinha. Busca o contato, time da equipe. Procurando passe fácil, é isso que vaga no Mundial. Automaticamente eles vão querer correr pra fechar o gol. É. Eu sei que eu dei um passo pra trás, mano. Toca pra trás o cara não mais. Bora, bora! Bora. Dos jogadores, senhora e senhora, a segunda partida da categoria mista. E vendo o nosso sétimo a bola. Amarelo e feliz. Os campeões em e o tentativa do caneta, por um e esse Ele joga posição, o que eu falei de 2-2, hein? É bola para o 7.
Aqui na câmera tem 9h30 jogado já. Vem.
consagrados não desiste. Busca ainda empatar o jogo, vencer o primeiro jogo. Mas assim, essa partida está 1-0. O Caneta virou muito bom, hein? É, rapaziada. Uma boa tentativa, o Eurosete vem. Pela lateral, com camisa 5. O chute, pega de defesa em duas vezes. São duas grandes equipes. Faz a tentativa do Triple. O tempo é inimigo do Consagrados. Vem. A equipe do Eurosete vai tentar o chute. Não, virou. Para a pena ali. A grande defesa. São bola, Meleque. Fica aí, pro contra-ataque. É logo com ele. A tentativa pela lateral. Bateu. Não meia quadra lá atrás, da nossa quadra pra trás. E aí nessa ponta tá muito longe. Pra ataque você está saindo todo sem vantagem. Bota lá, vem. Contra-ataque, mas muito vale. A caneta dupla. Deu um chute. Próximo. Jogada.
Queremos só ir na boa.
Usando o tempo, tentando desgastar o máximo com o peso para dar aquele ataque final. Usa o tempo e deixa a bola rolar. E olha o ataque. E vem com os agrados. Beleza. Vamos jogar do jeito que ninguém acostumado, que é fechadinho. Exato. E fica deles. Exato. E aí só quer. Mano, vamos ver como eles vêm. Exato, vamos trabalhar. Mas, mano, foco total já na final. Eu posso falar? Não coloca a perna dividida, cuidado, beleza, molequinha. Porque, mano, a gente só precisa agora só mais um jogo. Não é nem esse, a gente vai nem contra o próximo. Agora, e aí eles vão ficar posso falar. A gente chegou até o final. Vai dar isso, vai dar. Caralho, vai dar. Vamos! Um, dois, três, consagrado! Só mais uma coisa. A na movimentação, quando quebrar de lado, quando ele não recebe essa bola no meio, já fica a ala. Então vai avisando que tá de trás, vamos dizer também. Um, dois, três, consagrado! Mais uma vez. Na primeira foi vitória, o Bruno 7. Os meninos do Negreço. De Fortaleza. Meleca, come. Não se preocupe em consagrado não busca a bola. É isso? A equipe do Euro 7 coloca a bola com calma e o consagrado não busca a marcação. Eles brincam de toque. Yuri, busca a bola, tocam. Lembrando até um verdadeiro aquecimento, um pouquinho. Jogando a bola. Fazem uma espécie de um aquecimento, sabem que tem os olhares de grandes jogadores. Os consagrados a qualquer momento pode estar com a bola. Que pena que os caras estão metendo fazendo baixadinha, viado. Aí que mora o perigo. Pede. Busca o passe. Tá perdido. Chama no drible, chama bem. Leva na resposta. A bola pode bater no adversário. Leva pra frente e não consegue. E agora, Yuri. Agora! Consagrado, mano a mano, e o limite do Galera, chamou na resposta do X1. Que vem, perdeu a bola, se viu o caminho da Silva, tentou.
paciente. Os meninos do Brega vieram de Fortaleza até Recife e levaram a real. E vem com força total, consagrado, bateu. Vamos que vamos, a Red Bull remate nos pares. E vem o Euro 7, com habilidade bem diferente ao mercado. Isso dentro de 19 anos. Será um grande campeonato de 5 anos. E ó, I'm going to
todo mundo. O Pogrom não tá tendo atitude, mano. Não tá tendo tesão, caralho. Nós tá entrando assim, ó. Nós tá dominando, o cara tá passando um carro, viado. Tá jogando mesmo. Porra, mano. Não, beleza, nesse jogo. Beleza, mas não é mais. Pode ter tudo, não. Com respeito, mano. Tranquilo, nada. Perdemos essa porra. É, tranquilo, caralho. Se nós entrar nessa porra, tranquilo. Próximo jogo, cara. Eu tenho próximo jogo, mano. Porra, o próximo jogo é a final. Com certeza que é contra eles. Outra coisa, mano. Ou nós temos disposição, que eu falei. Disposição, grande talento. Mas isso não tem porra nenhuma. Nós temos talento, os caras têm disposição. E aí? Quem tá ganhando? Os caras. Caralho, vamos acordar pra vida, viado. Com todo respeito, nós tá tomando gol de gol no nosso pé. Erro de volta. Preguiça de voltar na porra do cara, caralho. Sente o cara aqui, ó. Põe a porra na mão do cara, caralho. Porra, é 5 contra 5, irmão. Nós temos que sentir essa porra, não adianta. Não tem salvador da pátria aqui, irmão. Aqui é todo mundo junto. A partir do momento que a gente parou de jogar coletivo, a gente tá tomando no cu, caralho. Vamos jogar coletivo, mano. A gente só classificou aqui porque a gente jogou, correu, se jogou na porra da bola, bateu na hora que tinha que bater, mano. Então vamos jogar, caralho. É, ó, sem maldade. 6 jogos lá, mais 5, mais 4 aqui. Vamos pro último. A gente vai dar na mão dos caras? Então, caralho, vamos aí, mano. 10 minutos da nossa vida. Posso falar só mais uma coisa? Os caras ficam zoando tudo, mano. Ganharam 2 jogos da gente. Mas, mano, o que vale é agora esse próximo. É isso. Mano, nós vai ganhar essa porra e nós vai ficar realizado depois. Cara. Exato. É isso. Vamos aí. Um joguinho, mano. Ó, deixa eu um falar. Joguinho, um joguinho. Final, tio. É atenção total todo o tempo, cuzão. Tá aqui, atrás é feio. Foda-se, tio. Foda-se. Se é pra fazer a falta, faz a porra da falta. Mano, faz. Tio.